Simbora, rapaziada, estamos chegando com mais um vídeo aí para trazer dessa vez 10 acessos que vocês vão ter que ter aí ao longo da sua jornada no Tibia. Esses 10 acessos de hoje, eles vão ser bem variados, vai ter desde hunts para Profit até hunts para XP, para todas as vocações e para todos os levels. Inclusive alguns acessos não são de hunts, são coisas que você vai precisar para facilitar a sua jornada aí durante esse tempo aí no Tibia. O primeiro acesso é o acesso à Banuta, que é através da quest The Ape City Quest. Esse acesso aí ele vai ser obrigatório a partir do level 200 e de bônus aí você vai ganhar o addon do Xamã. É importante porque vai liberar para todas as vocações uma hunt interessante aí para quem gosta de caçar solo, tá? E também essa quest da Banuta ela vai ser útil em outras quests, que você vai precisar ter o acesso se eu não me engano, ao menos 4 da Banuta para fazer outras quests aí. Então, Banuta é importante ter no seu personagem. O segundo acesso que você vai ter que ter é a The New Frontier Quest, que é a quest de Farmine para liberar o continente de Zaun. O continente de Zaun ele vai liberar várias hunts, como para EK Level 250 a Drakenwalls, vai liberar o Zaun Palace depois que você fazer a The New Frontier Quest, que é para RP Level 300, e dá para caçar de EK e de Mage lá também. Para você entrar no Zaun Palace, você tem que entregar 10 Tomes of Knowledge. E para entrar no continente de Razashai ali, você vai ter que ter feito a Wrath of Imperor Quest, que também libera várias hunts ali, como os Draken Abominations, como a própria Drakenwalls, que você vai ter que ter a Watch pronta, e a hunt lá onde tem os Ghastly Dragons e os Undead Dragons, que também é boa. Fora as outras hunts, tem uma pancada de hunt nesse local, é importante você ter essa quest. No level 100, se torna obrigatório você ter a Pits of Inferno e a The Inquisition Quest. Por vários motivos, como várias áreas de hunts que vão liberar que você vai acabar usando mais tarde. Vai liberar vários boss de áreas diferentes. No momento que você fizer a Inquisition, você vai poder fazer a Bless toda em Thais ali no NPC do sul de Thais. Que aí não precisa ficar percorrendo todo aquele caminho lá indo nos 5 NPCs. E de quebra ainda você ganha o Demon Hunter Addon. O quarto acesso obrigatório é o acesso a Feirist. Em Feirist nós temos duas hunts que são muito boas para EK Level 200 e para RP Level 200. A gente tem a Mini Roshamu, que é as boquinhas e os silencers enfraquecidos. E também tem o Boss Crow Azura ali para quem gosta de boss diário. A quest de Feirist você libera através da Threatened Dreams Quest. Eu acho que é assim que fala. E depois ali você tem também a hunt de Elfo de Fogo, que é para Copa todas as vocações solo a partir do level 500 e é uma belíssima hunt de XP, uma das melhores do jogo para quem tá jogando solo. O quinto acesso que é importante que você tenha é a Postman Quest, principalmente para quem vai caçar nos Minocults. Para quem vai caçar nos Minocults é obrigatório, a partir do level 200 ali você tem que ter essa quest para poder usar as caixas de correio que tem ali em Mintwalin. Você também vai ter que ter o acesso ao Rashid, que é um acesso que demora 7 dias para fazer, mas você vai levar aí cerca de 5 minutos por dia. É um acesso bem simples, que varia entre você pegar alguns itens para ele, e tem algumas missões do dia que é só você dar raio para ele e já tá completa a missão. Também nessa mesma pegada tem o Djinn, que é você pode escolher entre o Djinn, o verde e o azul. É aconselhável para que EKs que tem mais cap peguem o Djinn verde, né? Porque os itens costumam ser mais pesados, e para Mage pegar o Blue Djinn, que tem os itens mais leves. Essas quests não tem level para fazer, você pode fazer em qualquer level. E é importante que se tenha para que você não fique perdendo dinheiro no marketing ali, porque se for somar no final do mês aí, você vai perder um monte de dinheiro se ficar vendendo seus itens no marketing em vez de vender pro Rashid ou pro Djinn. Rapaziada, esse vídeo ele tem um oferecimento do Moedas, que é parceiro aqui do canal e é revendedor oficial de Tibia Coins. Tem o meu link aí na descrição, se quiser ajudar o canal, pode utilizar o meu link aí. Melhor preço, melhor entrega é no Moedas. E o melhor site para você fazer suas apostas é o Tibia Blackjack, que conta com diversas modalidades de jogos e você vai poder se divertir e ainda ganhar algumas Tibia Coins. O link também está aí na descrição, fechou? O sexto acesso, que é muito importante que você tenha, principalmente a partir do level 300, é o acesso ao cubo, que fica na Mysterious Ornate Chest. Esse acesso dá para fazer solo, tem alguns vídeos aí ensinando a fazer esse acesso aí no YouTube. E ele é muito importante para quem caça em hunts que são muito longe com caminhos difíceis. Por exemplo, quem caça na Ferumbras, esses locais assim que é de difícil acesso. Então é obrigatório que você tenha o cubo para evitar ter que percorrer o caminho de volta, né? Fora que agiliza muito o seu rolê todo aí, ele pode ser utilizado a cada 2 horas. O sétimo acesso importante para quem caça solo é os 50 pontos de Oremons, principalmente porque ele libera a hunt na Catacombs, que é uma hunt que dá um ótimo profit com uma XP muito boa.
E a partir do level 400 ali, level 350, acredito que em grupo já consegue caçar. Mas um RP level 400 solo já consegue caçar. Mage, eu não sei, não tenho certeza se consegue caçar ali na Catacombs, mas para EK level 500 mais é muito bom também. O oitavo acesso também em Oramund são os 300 pontos, que aí vai liberar a Hunt dos Glutes, que é muito boa para todas as vocações a partir do level 200. Fora várias outras hunts ali, e Oramund é muito bom para fazer bestiário, que tem muitas hunts que tem bastante criaturas aglomeradas, então é muito interessante você ter o acesso ali a Oramund, tá? Outro acesso muito bom que você tem que ter é o acesso a Grey Island ali, aquela parte onde tem os Deeplins, onde tem o boss Jaul, que ele é a partir do level 250 é uma boa hunt. E através da Liquid Black Quest que você consegue esse acesso. É uma quest muito rápida. Eu acredito que no máximo 5 minutos você consegue fazer essa quest. E é um acesso muito bom de se ter no seu char. Por último, para os levels 200 mais que querem dar uma farmadinha, a gente vai ter os Pirates, que você encontra em Haskakun. E para você acessar ali, você precisa da Pirate's Tale Quest. Os Pirates são uma ótima hunt de profit para EK acima do level 250, principalmente se tiver a Tigra Outblade. Mas as outras vocações também conseguem caçar aí, só que não vai ser tão eficiente, tá bom? Rapaziada, por hoje era isso. Se vocês gostaram desse estilo de vídeo, vocês deixem um feedback aí nos comentários, que eu posso trazer uma parte 2 aí com outros acessos. A gente sabe que o Tibia tem uma porrada de acessos, daria para fazer até a parte 10 se quisesse. Mas aí eu aguardo aí o feedback positivo de vocês para fazer uma segunda parte se for necessário. Não se esquece de deixar o like, não se esquece de se inscrever no canal, dá essa força para nós aí. Tamo junto, até a próxima. Falou e fui!